preparado. Podemos partir. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Em frente. Siga em frente. Thank you.
siga em frente. Siga em frente. Siga em frente. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Em frente.
siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita. E depois vire à direita. Recalculando. Faça o retorno. Aqui termina o percurso. Thank you.